Uma família de Anápolis tenta trazer para Goiás o corpo de um parente, uma parente no caso, que morreu em Portugal. É um, um é, homem. É um homem né? Ele foi atingido por uma árvore no primeiro dia de trabalho lá em Portugal. Serviço, A Tainara feliz, só ele quer ele guardar viu? as boas lembranças chegou do daí, pai. Ela conta chegou, que Eusírio estava morando em Portugal há quatro anos e só queria dar uma vida melhor à família. Ele falava que ele não vinha mais porque ele queria ganhar dinheiro lá, é mais fácil, né? O serviço lá ganha melhor. Um dos dias mais tristes da vida dela foi na última sexta-feira. Ao atender uma ligação, ficou sabendo da morte do pai. Eusílio Bueno de Siqueira, de 53 anos, morreu no primeiro dia de trabalho no novo emprego, depois de ser atingido por uma árvore em Portugal. Ele estava carregando ferramentas e levando para o carro. Aí no. Trajeto que ele estava buscando as ferramentas para levar para o carro, dois rapazes, que é o pessoal que estava trabalhando lá de cortar eucalipto, cortou e caiu em cima dele. O pessoal fala que gritou, tentou. Acudi e falar para ele que o eucalipto estava caindo, só que já não deu tempo. Ele olhou para cima e já caiu. A família é simples e não tem condições de fazer o traslado para Nápoles, cidade natal de exílio. O que a gente mais quer agora é trazer o corpo para a gente poder sepultar e dar um enterro digno, né? O governo de Goiás, por meio da Assessoria de Relações Internacionais, mantém um programa de auxílio funerário aos goianos que morrem no exterior. Para solicitar essa ajuda, a família precisa comprovar que não possui condições financeiras de arcar com as despesas. Culturalmente, nós não temos tanto é, costume de não velarmos um corpo né, numa urna. E, mas a lei ela delimitou o limite de gastos do Estado com esse auxílio no serviço de cremação e repatriamento de cinzas. É, mas a família pode sim complementar esse valor é, arrecadando dinheiro através é, de vaquinhas online.